Bom dia, gente. Bem-vindos mais um videozinho aqui do canal. Eu peço para vocês, antes de tudo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações e deixe bastante like, tá? E dá uma olhadinha aqui nas minhas redes sociais, aqui embaixo, tá? No finalzinho do vídeo, vê o primeiro vídeo e no final você dá uma olhadinha aqui que as minhas redes sociais vão estar na descrição do vídeo para vocês estarem me acompanhando também. E bora preparar o meu cafezinho da manhã, né, gente? Vamos tomar o cafezinho da manhã. O dia tá lindo, tá um sol muito lindo, muito gostoso. A vontade é de estar lá na praia, né, gente? Vontade de estar na praia agora. Mas hoje não, acho que hoje não dá, né? Muita coisa para fazer, até queria. Tava analisando aqui um pouquinho as hipóteses. Pra ver se dava uma escapadinha, mas acho que hoje não vai dar. Talvez role só um banho de mangueira ali por ali e ali lá. Enfim, né, gente? Vou botar um cafezinho aqui no fogo e resolvi mostrar um pouquinho aqui da minha rotina da manhã pra vocês. Quando minha voz. Desculpa. Quando eu acordo, minha voz ela fica assim um pouquinho rouca, meio falhando, tá, gente? Então é isso. Eu vou prender meus cabelos aqui, ó. Eu não gosto de mexer nas coisas de cozinha com o cabelo solto. Pronto, minha gente. Prendi meus cabelos. E agora eu vou colocar água aqui no café. Vocês estão vendo que tem até uma selinha, gente, lá aqui. Ó, minha gente. Acho que nesse fogo daqui de trás não vai mostrar. Tô com esse daqui, tá? Tá aqui na parede. Então, minha gente, eu coloco por aqui, ó. Às vezes eu faço na chaleira, mas aqui eu já faço adoçado, enfim. Já fica tudo mais prático, então às vezes eu prefiro fazer assim no fogão mesmo, tá? Aí, como vocês estão vendo, ó, ele tá ligado. Aqui. Vou pegar o açúcar agora pra adoçar. Eu coloco 6 colheres de açúcar. E não fica, tá, gente? Não fica mel muito doce, não. 6 colherzinhas de açúcar. Ele parece que ainda ficou até amargo. Então, gente, quando começar a ferver, né? Aí, quando ferver a água, eu vou coar pra garrafa normalmente. Mas aí eu também vou colocando o ovinho, quando começar a ferver aqui, já pra fritar pra mim, tá bom? Enquanto isso, né, minha gente, vocês estão vendo que tem uma loucinha ali na pia. Vou posicionar vocês melhor pra cá. Mas essa loucinha, gente, ficou ali ontem porque foi da madrugada. Então, na madrugada eu. Fui tomar caldo, né? Fiz um caldo ontem. Ontem à noite ficou fresquinho. Por incrível que pareça, ficou assim um calor o dia inteiro. E à noite fez um ventinho meio que fresquinho, né? Geladinho. Então eu fiz um caldo ontem de carne desfiada, gente. Nossa, delícia demais. Evaporou o caldo. Então na madrugada acabamos tomando caldo e eu deixei ali mesmo. Então é isso. Vou lavar essa loucinha agora, né? Enquanto a água do café tá aqui. Deixa eu ver se eu vou colocando vocês pro lado de cá, fica melhor pra vocês ir acompanhando também. Então, minha gente, daí vocês conseguem, né, ter a visão da pia como tá. Só pra mostrar aqui pra vocês rapidinho, né? Aqui eu já deixei meu ovinho e minha manteiguinha separada. Pra ver o que tá fazendo. E é isso. Bora lavar esses pratinhos, né? Tá tudo uma bagunça, gente.
pouquinho. A gente já não acumula, né, gente, quando o café é da manhã. Já tem as ali pra guardar. Olha só. Cadê a luz? Ai, quem vê diz, né, gente? Olha só. Imaginou só piscar e a louça sumir. Ai, seria ótimo. E, minha gente, a água tá aqui, ó. Tá querendo já ferver. Enquanto a água já tá, ó, levantando fervura, eu vou já limpando ali, né, a garrafa e preparando já pra poder passar o café. Mas é normal, gente. Bem... coisa do dia a dia mesmo, tá? E agora começar com o café, né, gente? Vocês viram, né? Eu coloco mais ou menos umas 4 colheres bem cheias de café. 4 e um pouquinho que eu gosto de café forte. E agora é só coar o café, né, gente? E fazer meu ovinho agora, né? Minha gente, olha isso aqui, o ovo com 2 gemas. Gente, é muito raro acontecer, viu? E aí veio, eu não vou nem fazer o outro, vou fazer só esse aqui. Não acredito, que coisa linda. Minha gente, isso é raro acontecer. Olha isso aqui. Sim, sim. Ai, olha aqui. Fiquei até emocionada, gente. Muito legal. E aqui. Agora eu só vou tampar. E é isso. Ó, gente, vou virar meu ovo. Eu gosto de virar porque eu gosto da gema mais durinha, tá? Eu não gosto da gema mole. Então... por isso que eu vi. Mas tem gente que prefere não virar, né? Que gosta de sentir a gema bem molinha.
gente, meu pãozinho ficou assim. Pãozinho com ovinho. Que delícia. E aí, agora, finalizando aqui o café, como vocês estão vendo. Já vou deixar minha xícara na canequinha. Meus amores, cafezinho pronto. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Tá delícia o café. Não esquece, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixa bastante like. Me sigam nas redes sociais, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui, tomando meu cafezinho.